Quer que eu escolha por você? Comida é vida. Apenas me ignore. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo. Já vai tão cedo?
Ah!
Procurando por algo em particular? Tempos difíceis, Ethan. Ah. E comprar eu vou. Está aí algo que vale ostentar. É tudo um investimento, Ethan. Você tem três opções: vender coisas, jogá-las fora ou comprar uma bolsa maior. Infelizmente, você não tem espaço para essa aquisição. Obrigado. Obrigado. Hora de cozinhar. Aqui está. Coma comigo. Eu não me incomodaria de comer isso de novo. Obrigado. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo.
Um momento, por favor. Deixe comigo. Tenha uma aventura maravilhosa.
Aqui deve ser a toca. Thank you.
Tá, grandalhão.